O gráfico mostra a redução da quantidade de crianças vacinadas nos últimos 10 anos. Nessa outra análise, deste ano, 17 municípios do estado têm menos de 50% de crianças vacinadas contra sarampo e poliomielite. Por isso, o alerta. O Brasil está enfrentando uma imigração muito forte por parte dos venezuelanos que chegam no norte do país e trazem consigo, entre outros, o vírus do sarampo. Tem vários casos, não existia sarampo no Brasil há muitos anos. Já foram confirmados mais de 300 casos no norte do país. Pessoas que viajaram do norte para o Rio de Janeiro, para o Rio Grande do Sul, já levaram a doença para esses estados. O último caso de sarampo registrado em Goiás foi há 19 anos e de poliomielite há quase 30 anos. Mas por conta do risco dessas doenças voltarem para Goiás, a Secretaria Estadual de Saúde orienta que os pais levem as crianças imediatamente aos postos de saúde, antes mesmo da campanha, que começa no próximo dia 6 de agosto. Nós temos todo o índice de cobertura vacinal, município por município. Estamos fazendo um trabalho junto às secretarias municipais de saúde, que são as responsáveis pela aplicação da vacina na população. Cabe à Secretaria Estadual receber as vacinas do Ministério da Saúde, armazená-las adequadamente, entregá-las nas regionais e nos municípios para que eles vacinem a população. A Secretaria de Saúde estuda implantar horários alternativos, em fins de semana, por exemplo, para facilitar a vacinação. A campanha vai do dia 6 ao dia 31 de agosto e o Dia Nacional será dia 18. A meta é imunizar quase 350 mil crianças de até 5 anos.